Bom, e na coluna do Karsug dessa semana aqui, a gente vai falar sobre automobilismo também e tem três fatos importantes nessa semana que passou. A parceria da Ford com a Volkswagen, um e-mail da GM e crash test de Fórmula 1. Karsug, que semana meio agitada essa, hein? Uma semana agitada, uma semana de muito diz que diz, de muitas suposições, de muitas ideias daquilo que poderá realmente acontecer. O acordo entre Ford e Volkswagen é um acordo claramente válido. Nesse nível você consegue, reunindo forças, baixar os custos, sim, o que é muito importante. Eu apenas me lembro que não é uma novidade. Aqui no Brasil já vivemos auto latina, que alguns brincalhões no fim diziam que faltou uma consoante, sim, faltou o R para definir melhor auto latina, o que é que realmente tinha sido. Eu acho que agora, no nível mundial, esse R não terá razão de, sim, ser e será uma coisa que realmente vai funcionar. É claro, inicialmente é mais restrito à parte de veículos comerciais, sim, do que carros de turismo, mas ninguém exclui que, se isso der certo, o acordo possa ser ampliado, sim, às outras partes da gama de produção, embora em alguns casos tenhamos elementos de conflito, sim, carros competitivos entre si, o que é sempre bom evitar dentro de qualquer coisa desse tipo. É porque um vai ser canibalizado, né? Exato. Como aliás está fazendo agora na Europa a Renault com a Opel. Pois é. Que tem produtos da Renault que eram adversários diretos do produto da Opel. Sim. Então, alguma coisa tem que ser eliminada, exatamente, a priori, para impedir uma canibalização dos vários elementos que poderiam entrar em rota de choque do ponto de vista comercial. Sim. Mas eu acho que aí vai dar certo. Agora, o que levanta, não digo dúvida, mas perspectivas que ninguém sabe em que direção vão se definir, é esse e-mail feito circular propositalmente pela CEO da General Motors, sim, em que, em síntese, se diz que, se não mudar a situação, se o governo brasileiro não der algumas outras facilidades, a GM deixa de atuar no Brasil e vende tudo, tipo, família, mude-se, vendeu tudo para uma firma chinesa não bem identificada. Sim. Acho que a palavra é meio dura, porque é claro que isso foi um recado indireto ao presidente Bolsonaro. Sim. Mas me soa um pouquinho, repito, me desculpe pela dureza da palavra, como chantagem. Porque eu não entendo por que, dentro de tanta coisa, deveria ser dado um tratamento específico. E é claro, se você dá para a GM, você tem que dar para todo o comparto automobilístico. Claro. E o comparto automobilístico não tinha levantado isso. Estava satisfeito com aquilo que já tinha sido determinado, sim, a priori, depois do Novo Arauto, aquilo que sucedeu. Então, eu fico meio com, não digo com os cabelos em pé, porque os cabelos não os tenho, mas assim, aguardando o que vai acontecer e, sobretudo, qual vai ser a resposta do governo. É muito estranho, né? Porque ela vai ter o quê? Redução fiscal? Não tem incentivo fiscal só para ela? Exato. Isso é absolutamente, sabe-se que é absolutamente impossível. É claro que as demais montadoras, se vier alguma benesse, não vão recusar. Claro. Vão achar muito bom. Claro. Mas havia já um acordo de que não havia, porque depois, se você abre para a indústria automobilística, você tem que abrir também para outros ramos industriais. Claro, claro. Por que não máquinas agrícolas? Por que não outros ramos da indústria? Indústria farmacêutica, enfim, indústria química, tudo.
tudo que vem a reboque. Então, eu tenho muita curiosidade para ver o que vai acontecer. Tenho a impressão que o governo vai bater o pé, talvez com palavras mais gentis. Sim. Mas olha, se quiser ir embora, tchau para si mesmo. É porque também, ou eu estou enganado, ou o Brasil não é um mercado desprezível a esse ponto, né? É um mercado de 210 milhões de pessoas, gente. É um mercado que será o quinto mercado mundial com caminho para se tornar o quarto mercado mundial. Então ninguém vai embora. Não. Isso é chute, isso é pressão para ver se se consegue algum resultado. Tipo do garotinho que fala, se eu não for cobrar o pênalti, eu não jogo mais e vou embora porque a bola é minha. Mas não está com essa bola toda. Exato. Também, né? Claramente a bola não é da GM. E a GM não está tão ruim nos rankings de vendas, né? Exato. É a que mais vende. É a que mais vende. Então, eu acho que isso foi, como era um e-mail para ser mantido secreto, mas na verdade foi feito de propósito para vazar e para todo mundo conhecer, apenas criou um pouco de instabilidade dentro da própria GM. Você imagina o cara que trabalha lá e que diz, bom, quem sabe vai embora, aí chega um chinês, sei lá que chinês é, vou perder meu lugar. Pois é. Enfim, eu acho que é mais um tiro no pé do que outra coisa. Também acho. Colocado. Vamos ver como... A CEO da GM, por sinal é uma mulher, pensou e vamos ver o que ela consegue fazer. É, pode virar uma grande trombada, né? É, eu tô mais para trombada. E por falar em trombada, a Fórmula 1 fez o crash test dela aí. Sim, crash test é aquela etapa obrigatória em que todo carro que vai correr no campeonato tem que apresentar um primeiro modelo e ser submetido a um crash test, uma batida contra uma barreira, tem uma porção de parâmetros técnicos. Claramente todos passam por isso, alguns mais facilmente, outros com maior dificuldade, e todo mundo sabe que se não passar, praticamente tem que jogar fora o projeto, fazer um carro novo e fazer um carro novo. Quando você está em fim de janeiro, é um desastre. Imagina, impossível quase. É jogar fora o campeonato. É. Então, é isso que tínhamos com relação ao automobilismo. Muita expectativa e vamos ver o que vai acontecer. É isso aí. E você continue aqui no site do Carsug. Se estiver vendo aqui no site do Carsug mesmo, você vê, tem muito conteúdo excelente aqui. Aí depois você dá um pulinho lá no Portal Vida Moderna. E se você estiver no Portal Vida Moderna, fica por aqui, veja os conteúdos daqui e depois vai lá para o site do Carsug, que tem muito conteúdo bom lá também. E fique ligado, porque toda semana tem pelo menos uma coluna do Carsug aqui nos dois canais, tá bom? Multiplique isso, compartilhe com seus amigos, deixe o joinha aí no vídeo se você estiver no YouTube e curta se você estiver nos sites. Tchau! Tchau!